Não sei. Vou, vou. Preguiçoso, nem pra pegar comida. Fala, vó. E eu acho que mais que isso, vó. É? E eu vi a Cuca. Ai, como ela é feia, vó. Depois que eu vi aquela bruxa, eu não me lembro de mais nada. Lógico. Ela transformou você em pedra. É melhor a gente esquecer esse assunto, senão vão achar que estamos todos doidos. Depois eu sinto até arrepios quando eu me lembro. Ô, vó, se ela não falou pra esquecer, então vamos esquecer, ó. Você não vai fazer nada com essa pobre da Emília? Dá uma tristeza de ver ela desse jeito. Vamos fazer uma roupa nova, costurar onde é preciso. Vai lá, Maritinha, acha um retalho, tá? Eu ajudo, eu sei fazer. E o que esconde? Por onde que ele anda? Moça, quem sabe? Ele deve estar escondido em algum lugar aqui nas casas. Peraí. Será que o doutor Caramuço ainda tem aquelas pílulas falantes? Né? Lavar não adiantou, não. Foi preciso consertar toda, né? Dessa vez eu vou pedir pro doutor Caramuço uma pílula mais fraca. É, porque senão essa danadinha destramela de novo. Olha, eu quero que os dois voltem a ser como eram antes. Mas essa aí, quem fica assim tão abatido? Afinal, sabemos que a princesa Narizinho está livre da Cuca. Príncipe escamado! Doutor Caramuço! Ô, príncipe! Sou eu, Narizinho! Príncipe! Príncipe! Ela! Ela! É Narizinho! Ora, mãe, você sentiu matar a voz imediatamente? Ande, vamos buscar lá, ande! Neste momento, majestade! Neste momento! Está esperando mãe de novo! Vá, vá, vá! Doutor Caramuço, é... Estou ocupado. Não, Alteza, imagine. Vossa Alteza está com excelente aparência. Uma pedra estava aqui e outra logo adiante. E o Barnabé garantiu que uma delas era a senhora e a outra era a Anastácia. Fiquei meio rico, mas toiada,
de cuca, não sei mais o quê. E o compadre acreditou nisso? Eu acreditei? Não. Eu sou algum trouxa, comadre. Eu mandei botar aquelas pedras aí pensando que ia ficar bonito. Não ficou, mandei tirar. As pedras estão espalhadas aí por esses passos. Mas ainda que mal pergunte, compadre Teodorico, o que, que o senhor queria falar comigo? Assunto de negócio, né, comadre? Eu acabei de comprar a fazenda dos italianos e queria saber se a comadre ia ficar com um pedaço dela. Pedaço? Mas pra quê? É pra juntar com a sua. São aquelas terras ali que ficam no grotão, lembra? Eu nem sabia que os italianos estavam vendendo as terras deles. Foi coisa de repente. Cismar, vender e azularam. Ah, um cafezinho. Ah, até que estava demorando na tarde. E a Cuca encantou em Miriam. Olha só como ela tá agora. Ora, coitada. Doutor Caramu, por que não se atende imediatamente a princesa Narizinha? É mesmo porque, não se esqueça, amanhã ela será a sua rainha, a rainha de todo o reino das águas claras. Ah, minha princesa, a festa será algo de indescritível. Convidarei meus parentes, reis, rainhas de todos os rios e riachos. Reis, rainhas, príncipes e princesas dos sete mares e de todos os oceanos. Não seria bom a gente primeiro cuidar da minha boneca? Oh, sim, claro, claro. E que falta de atenção a minha. Que a princesa está tão preocupada. Doutor Caramujo, lixa-se. Sim, Alteza. Ande. Queira me acompanhar, princesa. Ah, ela não disse não. É? Isso quer dizer? Sim. Mas eu não tenho nenhum interesse nesse negócio que o senhor está propondo.